Pessoal, olha que maravilha. Estou aqui com o prefeito da cidade de Cascavel, o Leonardo Paranhos. Prefeito, primeiramente, parabenizando essa cidade maravilhosa, né? Quarta cidade em qualidade de vida do Brasil, quarta melhor cidade. Então, primeiro quero saudar você, Dantas. Seja bem-vindo à nossa cidade. Obrigado. Elogiar aqui o seu trabalho, você que faz um trabalho de cobertura das ações do dia a dia da cidade de Foz do Iguaçu e aqui do oeste do Paraná. Nós fomos escolhidos a segunda melhor cidade do Brasil nos pilares de saúde, educação, de sustentabilidade, mobilidade e governança. Um prêmio feito pela Band, pelo Instituto Áquila, que a gente conseguiu alcançar. Isso é muito importante. A nossa cidade é uma cidade boa, como é a maioria das cidades do oeste do Paraná, uma cidade que produz muito e que tem políticas públicas bem definidas aqui. O show rural é a maior expressão da nossa essência, né? É o resumo de tudo aquilo que a gente é. Nós vivemos do agro, a cadeia produtiva de injeção no comércio, de emprego, de geração de renda vem do agro, a nossa essência. E por consequência o desdobramento de tudo isso. Então o show rural, ele reúne durante uma semana aqui para a gente expor as novidades, receber aqui gente do Paraná, do Brasil e até fora do Brasil. O evento é fundamental para que a gente possa levar a tecnologia, aprimorar a tecnologia. Hoje nós temos inúmeros pesquisadores, inúmeras empresas que geram tecnologia. Eles aproveitam o local para demonstrar essas tecnologias, para que a partir daí, aquele que precisa usar, adquira a oportunidade de aprender e com o seu querer, que a gente espera que ele passe a querer adotar essa tecnologia, ele possa melhorar a sua atividade lá no campo. E isso não pode parar. Isso tem que continuar. Aliás, isso é um desafio para os dois lados, para quem gera tecnologia porque tem que inovar toda hora e aquele que precisa usar porque ele tem que aplicar, porque senão ele também não evolui. E o evento cria exatamente esta oportunidade. Realmente hoje ele é de destaque, é um dos maiores do mundo e não vai parar como é a pujança do agro como um todo. O importante é que nós tenhamos consciência que temos que produzir sim cada vez mais. Não tenho dúvida que esse país vai ser o celeiro do mundo em termos de geração de alimento. O importante é que nós também tenhamos a consciência que precisamos produzir em quantidade, mas também olhar para a qualidade, que seja de uma forma sustentável e que seja um alimento cada vez mais saudável. Isso nós estamos cada vez mais nos aprimorando e o produtor está fazendo a parte dele. Certamente o Brasil com isso passa a ser destaque. Thank you.
A tropa aí, ela atua nesse setor há quanto tempo? Já estamos 7 anos no mercado. Ah, bacana. É daqui de Cascavel mesmo? Exatamente, Cascavel. A demanda já está grande. Hoje começou hoje e mesmo às 8 horas da manhã já tinha 10 clientes já esperando no próprio stand. Qual que é o nome técnico mesmo desse tipo de prancha? Carreta prancha. Carreta prancha, né? Prancha, né? No caso, isso aqui é uma agrícola. Agrícola? É uma linha amarela. Diferenciais. A grande vantagem dessa feira é que ela é a primeira grande feira do ano, então é aqui que a gente sente, é um termômetro para o que vai acontecer no ano, né? Então a gente vê que o pessoal está bem otimista, é uma oportunidade gigante de mostrar para os produtores aqui da região o que a empresa tem para oferecer, e todo mundo aproveita essa primeira feira para realmente vir com os lançamentos. A Trimbo, ela nasceu e cresceu no que a gente chama de aftermarket, né? Que é você instalar em máquinas que já estão no campo. Então o produtor não precisa necessariamente comprar uma máquina nova para adaptar a tecnologia. Então ele pega a máquina que ele já tem, adapta o que realmente necessita. Então a gente consegue fazer isso de forma modular. Ah, eu quero colocar um piloto automático num trator, eu quero só um GPS de guia manual, eu quero colocar um sistema completo numa plantadeira. A gente consegue equipar isso atendendo exatamente o que o cliente precisa, sem ter que pagar, às vezes, muito mais por isso, ou comprar coisas que ele não vai utilizar. É uma feira que a gente gosta muito, porque é fácil de acessar, você não tem que pagar a entrada, não tem que pagar estacionamento. Então, tudo isso aí contribui para o pessoal poder vir, conhecer as tecnologias, ver o que as empresas têm. A Trimbo está mostrando muita coisa, mas tem muita coisa para vir na feira. Então, é uma baita oportunidade aí que a gente tem que aproveitar. A gente está aqui então no Sindicato Rural de Cascavel com dois sistemas para mostrar para os produtores a importância, primeiro, da recirculação de água. A gente tem um sistema então fechado aqui, um tanque deságua no outro, vai para um sistema de biofiltragem e desse sistema de biofiltragem retorna. E a segunda coisa que é bem bacana são esses caras aqui, que são os camarões gigantes da Malásia, que é uma possibilidade de aumentar a lucratividade por metro quadrado para quem já produz tilápia. Então a gente tem eles trabalhando aqui em conjunto, é uma simbiose, se alimenta só a tilápia e o camarão se alimenta do excremento da tilápia. Eu vejo que a gente está hoje trazendo tecnologias que já estão muito bem aplicadas lá fora, uma realidade do agricultor, para a simplicidade do agricultor. Então, por exemplo, o sistema de recirculação hoje é vital aqui no Oeste por causa da dificuldade de outorga de água. Então hoje os produtores têm dificuldade, a não ser que eles façam um sistema de recirculação. Esse tipo de dinâmica simplificada para o produtor faz ele acreditar que ele pode usar áreas pequenas do sítio dele para ficar bem rentável.